Fala, rapaziada do canal, beleza, galera? Vamos fazer aqui, pedir aqui pra vocês aqui um buraco do Peba aqui, galera. Agora já é umas 7 da manhã, pela aí. Acordei meio tarde hoje. Olha o tanto de mata aí, cara. Então, galera, hoje meu pai... Ontem meu pai armou o badol dos Peba. E olha, talvez ele já saiu, né? Mas falou, disse que ele saiu, de certeza. Tava dentro. Nós bota o badal dentro do buraco do Peba. Olha aquilo ali. Mas aquilo ali não tem nada andando não, viu, galera? Lô, fica um lá, ó. Aí alô, pra frente assim. Eu vi um. Vi um buraco de um Peba. Aí nós tava indo do serviço, irmão, meu pai. Aí quando eu cheguei na beira do buraco, rapaz, o Peba tava bem na beira, assim, do buraco, assim, ó. Só com a cabeça lá de fora. E eu ainda agarrei nele, mas não tem quem puxe, não. Olha lá uma mata lá. Bom, galera, vou pegar a moto, beleza? E vou pra ali, assim, pra me mostrar a mata pra vocês, beleza, galera? Onde estão bem que eu vou fazer umas caçadas aí no verão. O verão chegou. 22 anos aqui tá do lado. Bom tudo. Pode falar que o meu 22 não presta, mas pra mim ele presta. Quando eu já comprei ele, o dono dele já matava catitu, viado, matava tudo com ele. Por isso que eu comprei, pô. Eu só compro coisas que presta. E dizendo que o cano dele tem raia, viu? Então os caras que estão falando, dizendo que o cano do 22 não tem raio, ele não presta. E quero falar também a respeito, há muita gente está reclamando o caso da bala ponta oca. Infelizmente foi a que eu consegui encontrar, não encontrei aquela comum, que eu sei que é boa aquela comum para passarinhar. E não consegui, galera, encontrar a bala comum, porque bala tá difícil. E outra, e se eu ir comprar, essa aí, na verdade, quem foi comprar foi meu pai. Com os caras aí, porque a polícia tá... Mano, tá embaçando. Bala de 22 não tá pra quem tá achando, não. Eu tô dando uma fortuna da peste numa caixa de bala. E, cara, vocês vão ter que esperar, porque não, eu não tenho condição, certo, muito. Não tenho condição de estar comprando uma caixa de bala comum agora. Eu vou ter que usar a que eu tenho, entendeu? Mas não se preocupe, que logo logo aí só tô acertando cabeça. Então, galera, é isso aí, beleza? É, olha lá, respeito também, né? Desse assunto aí, muita gente aí também tá pedindo aí também pra me botar uma alça de mira. Rapaz, cara, acho que eu não preciso disso aí não, entendeu? Eu tô acertando só nessa mira aqui. Já aprendi a base e já era. Tô acertando até em tampa. E vou fazer um teste de agrupamento aí pra vocês aí, beleza, rapaziada? E é isso aí, galera. Vídeozão aí, filé aí pra vocês. Tamo junto, galera. Acompanha o vídeo e bora ver o que, que vai dar o resultado aí. Aí, galera, ó. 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 Oh, paisagem bonita. Ipa! Olha. Deu certo. Ipa. Olha o 3Tzão cantou, menina. Que o 3T cantou. Olha aí, ó. A calibre 20, chefe. Ipa. Ele veio. Olha, rapaz, ele tava fora. Então você não tava dentro. Não era? É carne. Ó, ó, ó. Acho que tem mais outro. E se preocupa não, que aqui no Peba aqui não se acaba não. Que aqui é o mundo deles. Aqui é o falado mundo dos Peba. Tem buraco de Peba pra todo lado. E não falha não. Pode ir que é só buscar. Rapaz, aqui. Cara, não. No meio do paletó não vou mostrar porque o YouTube tá foda. Nosso YouTube hoje tá foda. Ô, galera, 1000 likes nesse vídeo. Eu faço preparando o bichão aí. Beleza? E tá gordo, rapaz. Gordo, só de comer a soja, ó.
Aqui não come defunto, não come nada. Não adianta nem vocês falar besteira, galera, que aqui tem base pra um lugar desse ter defunto? Tem não. Só soja e milho. Ó, esse foi pro sal. Ó. Tá farinhado, menino. Tamo junto, galera. Valeu aí. Forte abraço. Quero dar um abraço aí pra galera toda aí. Eu queria mandar um salve especial para todos vocês, mas eu não posso porque é muita gente. Estamos quase chegando nos 19 mil inscritos. Ó, ó o mata bonita, menina. Isso é mata, ó. Ó, galera, aquela mata é bem, galera, ó. Bem e fica um baixão. E ali tem mata, cara. Ali tem caça, gente. Nós vamos fazer uma caçada. Só pegar a moto do meu pai. Vem pra cá. Tirar um dia pra ir fazer uma serva boa. Uma serva mesmo daquele jeito. Buscar dentro. Vamos pegar alguns. E tô só aguardando, galera. A luada só vai chegar aí pra fazer vídeo na varreda, menino. Caçada na varreda. Quem gosta da caçada na varreda pode se inscrever aqui, porque é só o que vai ter. Valeu, galera. Tamo junto. Rola muita aventura aí, beleza? E se Deus quiser, vai dar muita aventura no meu canal. E tamo junto, galera. Valeu! Esse foi pro sal.